I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window playing your guitar, and if I close my eyes I can almost hear your song. A picture of you. Tiver, vai ficar em nome de Jesus, porque muito maior é aquele que guerreia em favor das nossas vidas. Eu posso ouvir um amém? Amém! Começando aqui mais um vídeo, gente, graças a Deus. E no vídeo de hoje, né, eu vou mostrar pra vocês esse dia, que vai ser um pouquinho diferente, né, dos domingos, dos meus domingos. Geralmente meu domingo é corrido, que eu tô aqui, saio do devocional, vou fazer almoço, depois arrumo a casa, vou pra igreja, mas hoje vai ser diferente. Porque hoje a Bruna tá fazendo aniversário, minha irmã. Tem uma irmã mais nova, pra quem não sabe. Ela mora na Praia Grande. E também tem canal aqui no YouTube. Eu vou deixar o link do canal dela aqui embaixo. E eu tô indo pra lá, né? Com o Varão, com as meninas. Que ela vai fazer um almoço. E eu vou sair um pouquinho mais cedo. Porque caso ela precise de ajuda, a gente dá uma força lá pra ela, né? Na decoração, nas coisas. Já peço que você deixe o seu like nesse vídeo, não esqueça, Varoa, o like é importante para que o YouTube entenda que o nosso conteúdo é um conteúdo legal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, venha fazer parte, né, da Missão Virtuosa. E bora sim, bora, as meninas já acordaram, estão lá embaixo, vou pedir para elas arrumarem a cama delas, vamos tomar um café rapidinho. Eu vou ver se o Alan já voltou, porque o Alan saiu para correr. O pai de vocês já chegou, meninas? Não, ele ainda não chegou. Então daqui a pouco ele tá chegando, mas aí é o tempo da gente se arrumar, né? O que mais que eu ia falar? Esqueci. Ah, gente, pra quem não sabe, né, o que tá acontecendo. Ah, é a primeira vez que eu tô no vídeo. Tô com essa camisa da Missão Virtuosa, porque nós temos um devocional aqui no YouTube todos os domingos, 9:05 da manhã. O que é um devocional, Dani? Um devocional é um momento onde a gente ora, a gente compartilha uma palavra. E é sempre tão gostoso, sabe? Que a Bíblia diz que onde estiverem dois ou três reunidos no nome do Senhor, ali ele estaria, né? E o Senhor tem estado conosco. Hoje a gente meditou sobre o Salmo número 1, Salmo 1, né? Coisa mais linda. E é isso, gente. Agora vamos pro vídeo, bora cuidar. E glória a Deus por tudo. Até daqui a pouco. Gente, estamos aqui se preparando para ir pra casa de quem? Da tia Bruna. Que vai ser o quê hoje? Aniversário dela. Você está empolgada? Tô muito empolgada. Ai, maravilhosa. Então manda um beijo pras varoas. Fala oi, varoas. Assim, oi, varoas. Que Deus abençoe vocês. Deus abençoe vocês. Ai, que delícia de beijo. A Pietra tá tomando banho. E Manu já está aqui com a roupinha dela na fila do banho. Enquanto isso, vou tomar um café rapidinho. Olha como tá ansiosa. Tá querendo ir pra casa da tia Bruna, é? Por quê? Por causa da tia Bruna ou por causa das primas?
Por causa da tia. Por causa da tia? Então tá bom, gente, eu vou cuidar aqui. É, vou ver se eu como alguma coisinha pra não ir sem comer, né? Porque chegar lá é só pra ajudar mesmo, que a Bruna vai estar na correria. E aí a gente... vou gravando pra vocês. Eu já tomei banho, só falta me arrumar mesmo. Vou escolher uma roupinha confortável pra poder a gente aproveitar esse dia lá na casa da minha irmã. Gente, já me troquei. Agora vou só passar um negocinho no rosto. Tô com esse vestido aqui. Não sei se vocês lembram, foi o vestido que eu ganhei da Lala. A Lala, gente, é uma varoa. A Laysa, ela tem uma loja que chama Lilela. E aí, algum tempo atrás, ela me mandou algumas roupas pra fazer um provador pra ela. Aí eu mostrei até aqui no canal também. Mostrei lá no Instagram e aqui. E aí ela me deu dois vestidos. Me deu esse e me deu um rosa. Ah, e um preto também. Tenho três vestidos que ela me deu. O preto de bolinha, um rosa e esse. Fazia tempo que eu não usava. E geralmente, assim, quando eu vou pra algum lugar que é familiar, eu gosto de ir à vontade. E acaba que eu não me arrumo tanto. Aí hoje eu olhei pro vestido e eu falei, por que não colocar, né? Aí eu coloquei meu vestidinho, fazia tempo que eu não usava. E a gente fica esperando ter um lugar certo pra usar. E vai usar onde? Né? Porque é o único lugar que a gente vai, pra igreja e pro shopping de vez em quando. E uma festinha assim quando tem. Então eu falei, quer saber? Eu vou usar meu vestido. Vou colocar ele pra ir no aniversário. Porque ele é confortável. Ele é arrumadinho, mas é confortável. E tá tudo certo. Aí tô passando aqui um hidratante no rosto. Vou passar um protetor solar com cor, porque a gente vai tirar umas fotinhas, né? Aí vou usar esse aqui, ó. Geralmente, em casa, eu gosto de usar o sem cor nenhuma. Mas, como hoje é o nível da Bruna, e vai ser de tarde, né? Aí a gente já vai ficar pronta até de tarde. E glória a Deus. Vamos embora. Vou estudar aqui. Peraí que eu já volto com você. Já tô pronta, gente. Vou com o cabelo assim mesmo. Qualquer coisa lá na minha irmã, eu faço o babyliss dela. Aí separei aqui essa bolsinha pra usar. Tô levando minha carteira, o óculos, um gloss e uma presilha pro meu cabelo. Vou colocar tudo aqui dentro. E o presente eu já dei, né? Pras varoas que acompanham há mais tempo, elas viram que eu comprei um vestido pra minha irmã. Aí eu entreguei. Tem uns 20 dias que eu já entreguei. Ela falou, ai, Dani, por que você não entrega no dia? Falei, porque eu não tenho paciência de ficar com o presente comprado e só entregar depois. Deixa eu mostrar pra vocês o meu look. Olha só, gente, que lindo que é o vestido. Deixa eu... ai, meu Deus, tô caindo aqui nesse trem. Peraí. Jesus, ó. Muito lindo, né? E aí eu ficava aguardando. Não, quando eu for pra um lugar assim, mais arrumado, eu uso. Mas pra onde que eu vou? Pro aniversário da minha irmã hoje com ele. Aí tô aqui com a sandalinha plataforma. E agora partiu. Vamos embora. Lost again, going back around, dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell? Gente, já cheguei aqui na casa da minha irmã. Ela desceu rapidinho pra poder... tu tem? Pra poder buscar as outras coisas pra decoração, né? A gente vai decorar aqui rapidinho, já estamos em cima da hora. Porque pra vir de Santos pra cá, né? Demora um pouquinho. Mas ela foi lá embaixo, já tá subindo. E é isso, gente. Estamos por aqui. O bolinho da Bruna deu uma entortadinha, mas vai dar tudo certo no final. A carne já tá ali pra ser assada. Falta cortar, né? Quem vai cortar essa carne? Esperar o Thiago chegar, né? Pra ver como é que vai fazer. E é isso, gente. Aí tem aqui, hoje teremos churrasco, limonada, como que é o nome? Inglesa, francesa? Tia. Eu nem tia, sei. Conhece. Oi. Tia, tia? Conheço não, vou conhecer hoje, suas tias, tudinho. Ela vai me dar um ovo de Páscoa. Ah, que legal. Mas é isso, gente. Estamos por aqui, daqui a pouco eu volto com vocês para mostrar os detalhes da festa. E olha só, gente, que legal que é o espaço aqui de festa, ó. Nunca tinha vindo aqui. Geralmente, quando a gente vem, vem na piscina, né? Aí tem essas mesas. Eu achei essas mesas tão lindas. As cadeiras são maravilhosas. Aí tem aqui o balcãozinho.
Aqui já tem umas coisas que o pessoal já trouxe. As crianças estão aqui brincando, ó. E graças a Deus é coberto. Mesmo que chova, não vai ter problema. Porque vai estar tudo cobertinho, ó. Aqui tem uns balões para decoração. E aqui uma geladeirinha. Cupcake, o bolinho da Bruna, ó. Ali tem... O que é aquilo ali dentro? Salada. Refrigerante, suco. Água com gás. Daqui a pouco chega mais coisas. Get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. E ela tá aqui na correria, no nervoso, no estresse. Fala oi, passarolas. Foi só luta. Oi, não, mas a vitória tá chegando. Amém. Já pensou no que vai fazer? De decoração? De decoração? Então, eu vou amarrar isso aqui. Aí eu vou colocar a pedra pra amarrar. Aí eu vou pendurar isso aqui do ladinho ali. Essas estrelas, eu vi. Você vai querer fazer separada ou amarradinha na cordinha que vem? É, sim, igual. Vai ser a cortininha de estrela. Isso. Mas não, vou colocar só uma do lado e uma do outro, porque tem um parabéns lá embaixo que eu, pela 10ª vez, esqueci de trazer. Então tá bom, vai dar tudo certo. Quem quiser contratar. Isso. Maravilhoso. Pegar o mais bonitinho. Ai, meu Deus. Vou colocar só pra vocês, a gente lindo, não tô? Tá. Bem linda. Bem glamourosa. Vai vestir que roupa? Vestido de sério? Ai, que emoção. Mas nós vamos estar na mesma paleta. Sim, foi o que eu pensei. Pronto, gente. Já tá arrumado aqui o salão. Agora só falta a família chegar pra gente poder bater o parabéns, almoçar. E essa foi a decoração, ó. Do jeitinho que a Bruna pediu. Ela pediu pra colocar essas estrelinhas. O 31 aqui, a estrela. A mesinha dela. Com esses frufruzinhos aqui. Só que esses negocinhos que ela pediu pra colocar tá voando. Mas glória a Deus. Aí, aqui é os copinhos que ela mandou fazer, ó. Do aniversário dela. Bruna, 31 anos. Até aqui me ajudou, me sustentou o Senhor. Glória a Deus. E aí, eu falei pra ela, Bruna, põe na mesa. Só que ela disse que não queria pôr. Deixa aqui. Se ela, quando ela subir, que ela foi se trocar, se ela quiser tirar, ela tira, né? Pra ficar do jeitinho dela. Mas, ó, ela que fez os cupcakes. Ela que fez os docinhos. Tá tudo muito lindo. O varão tá aqui, ó. Aguardando a festa. Você tá com quanto? Eu sou novinha, meu filho. Eu tenho 37. Tu não sabe quantos anos eu tenho, não é, Vaso? E tu, que já tem 41? Quer ser um menino novo? Mas olha que tá, panela velha que faz a comida boa. Glória a Deus pela tua vida. Vai lá, e gente, aqui é muito legal, né? Pode aparecer, Cleito. Esse aqui é o pai do Tiago, do meu cunhado. Aleluia. A Andrea, que é a tia do Tiago, maravilhosa. Priscila, que é a esposa do Cleiton. É como se fosse uma sogrinha da Bruna, né? Quebra um galho da Bruna, abençoa a Bruna demais. E aqui são a prole. Glória a Deus. O Alexandre. Aqui a gente cresceu e multiplicou, né, Pri? Glória a Deus. Gente, estamos descendo aqui com o bolo da Bruna, que teve um acidente. E o Cleiton vai arrumar, porque o Cleiton é confeiteiro, né, Cleiton? Isso. Quanto tempo você não trabalha mais com isso? Que eu não trabalho tem uns 3 anos. Mas que você trabalhou tem muito... Tem 30 anos. 30 anos na área, né?
Glória a Deus. Cozinheiro de mão cheia, confeiteiro. E aí ele vai aceitar aqui o bolinho da Bruna. Vai dar tudo certo, né, Cleiton? Deus vai te usar. Ó, gente, o Cleiton conseguiu dar uma arrumada aqui. Tá colocando essas forminhas de brigadeiro. Pra esconder aqui a partezinha que rachou do bolo. A Bruna tem aqui chantilly pronto. Chegar lá em cima, o Cleiton vai botar um negócio aí, um mistério. E tá resolvido. O bolo tá lindo! Gostoso a gente sabe que tá, né, Andréia? Sim! Agora lindo tá ficando de novo. Estão aprendendo. Show! Deu uma quebradinha porque a Andréia colocou bastante recheio. Porque como é só a família come bem, graças a Deus, né, Andréia? A gente quis caprichar. Quis caprichar. E, olha, pode ter certeza que a gente vai honrar o capricho. Glória a Deus. Gente, aqui, aniversariante se arrumando. Muito glamour nesse dia, tão maravilhoso. Ai, e esse é o vestidinho que eu dei pra ela de aniversário. Foi bom ter dado antes, ó. Tá vendo? E a gente tá na mesma paleta. Vai sair linda nossas fotos. Porque foi menos uma preocupação. É verdade, o Luke já não se preocupou. E ficou lindo, hein, tu? E super combinou com essa sua sandália. Toda trabalhada no glamour. O que a Globo não mostra, a gente vê por aqui. Fazer um contorno, não faz meu nariz levou um choque. Deixa eu ver, olha pra mim, vou ver. Eu vou tirar o excesso. Não, menina, não. O Thiago perguntou se pegaram as facas de lá. Faca de lá? Que faca? É. Só tinha uma faquinha. O que tinha lá, eu devolvi pra dona. O que tinha lá, ela devolveu pra dona. Querendo não tira não, que não tá forte não. Não. Tá bonito. E conforme você vai passando o tempo, vai clarear. É. Tá super bonito, não tira não. Não, ele querendo dominar o... As makes. Não, ele querendo dominar o garfo e a faca da mulher. Que não, mulher, ele só queria emprestado. Aí me ligou pra perguntar se eu peguei, maravilhoso. Como assim? Ai, Jesus. Gente, olha que chique que a minha irmã tem. Uma bruma fixadora. Eu tenho água termal da Max Love. Quanto tu pagou nessa bruma, Bruma? Eu acho que foi 15 reais. Ai, na água termal eu paguei 10. É esse valor mesmo. As coisas da Max Love é barato e é legal, né? É, eu gosto. Eu tenho bastante coisa, mas aí, gosto. Eu queria alguma coisa que me ajudasse. É, tipo, vai numa festa, você não vai abraçar alguém, você fica transferindo a maquiagem e tal. Aí eu falei com a moça. Moça, eu queria uma coisa que me ajudasse a maquiagem não ficar transferindo. Eu portaria, tá pedindo uma lista de convidados. Eu mandei pra eles já. Se eles não pegaram com o pessoal... 2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer. Gente, olha que honra! A aniversariante se atrasando para o evento pra fazer Babyliss no meu cabelo. Olá, todos os convidados aguardando. Ai, eu até falei, Bruna, não precisa, ela não faz rapidinho. E eu tava aqui comentando com a Bruna que é mais difícil, eu achei, fazer babyliss no cabelo curto do que no comprido. O curto é mais difícil, né, Bruna? Porque não tem o que pegar. Eu acho, porque logo logo é a raiz, aí você fica meio sem jeito de pegar o cabelo. Com medo de se queimar, de queimar os dedos. Apesar que esse aqui, ó, em queimar eu não tenho medo, não. É mais de enganchar os cabelos, né? Misericórdia. Que esse negocinho não deixa queimar os dedos. Ai, gente, eu tava me sentindo tão esquisitinha porque a raiz do meu cabelo tá grande. E aí o cabelo fica meio desarrumado, né? E pra completar, ainda tava oleoso. Eu falei, Jesus, que horror. Aí a Bruna me deu um pouquinho de shampoo a seco. Meninas, tá tudo bem aí? Vocês estão fazendo? Venham aqui, na vista da gente, pra gente ver vocês. Quê? Tá fazendo o quê, Lu? A gente tá brincando. De quê? Que eu tô escutando uns barulhos. É. Deu até um medo. Qual a brincadeira? Qual a brincadeira? De foninho. Foninho e essa bateção. É. Bateção? É. Será que não era aqui? Caiu alguma coisa no chão, Lu? Caiu o foninho. Ah, foi o foninho. Esse é seu batom ou da minha mãe? Esse é meu batom, você gostou? Bonito, né? R$10 eu paguei. Na Max Law. R$10. Patrick fala que sim, mas as caras de animal.
tem uma mania, as pessoas falam que ah, tal coisa é bonita, tal coisa é bonita, tem que ficar falando quanto pagou. Ninguém te perguntou isso, cara, porque ela fala assim, nossa, que blusa bonita, menina, R$20 pra quem tu acredita? Não, mas é porque a gente quer compartilhar. Compartilhar da bênção. A pessoa, se ela quiser, a pessoa pergunta onde você comprou. Aí você fala, comprei em tal lugar. Aí a pessoa vai lá e pega, que nesses batons de 10 reais. Eu compro naquele quiosque do shopping. Que tem no Carrefour também, né? É, que é tudo a preço único. Que também tem, não é preço único. É, tem... é preço único, só que tem aquela vitrine especial, prêmio, né? É, a vitrine prêmio. Mas você acha bastante batom por 10 reais. E um gloss da Max Lover, se você vai comprar em outras lojas, a loja de cosmético, é 16, 17 reais. Um lugar. Calma, mulher. Peraí que já vai. Cadê a Manu? Tá lá. Olha a Manu, espia a Manu. Está tudo certo. Ah, tá muito totoca. Totoca. Não pode entrar e sair da sacada com a totoca. Vocês já sabem, né? Só dentro de casa. E é isso, gente. Já tá quase pronto meu cabelo. Aí a gente sobe pra festa da Bruna. Parabéns. Parabéns. Gente, olha que chique que ficou meu cabelo. Nem Salomão, em toda a sua glória. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. Picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. A picture of you. I could talk to you for hours, and we'd stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why. Tomando a minha limonada com groselha. Como que é o nome da limonada de groselha? É xarope. Xarope. De queijo e cereja. É, como é o nome? A bebida. Só de italiana. A bebida que a gente acabou de... E assim, a gente faz pingue de limonade com framboesa, água com gás e limão. Só que a gente não tem framboesa. Aí a gente coloca de cereja. Coloca o que tem na tua casa e dá glória e vai-se embora. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see you. Gente, tô aqui sentadinha com o Varão. Ele tá tomando uma fresca. O Varão já tá com sono. Que? Vai trabalhar à noite. Agora vai dar 6 horas já. A Bruna tá arrumando a mesa pra cantar o parabéns. Ah, olha só a vida. Você só tá... come? Olha, ela não levanta esse salinho pra mim, não, que eu ajudei. Olha lá a mesinha dela, já o bolinho arrumado, as crianças já tá ali em volta. Ela tá ali fazendo umas imagens pro vlog dela. Tava conversando com os amigos. E eu tô aqui, ó. Acabei de comer 1, 2 pratinhos desses de maionese e farofa. E tomando um suco de acerola agora. Esse suquinho aqui, ó. Maratá. É lá da nossa região.
Me espera na hora do parabéns. Gente, lembra que eu mostrei pra vocês que o bolo aconteceu um leve acidente? Aí meu sogro, ele é confeiteiro há muitos e muitos anos. Aí ele chegou aqui e falou, vamos dar um jeitinho nesse bolo. Aí subiu com o bolo, deu uma organizada, pegou umas embalagens que tinha lá em casa e ó, deu todo um charme de flores pro bolo e deu certo. Ficou bonitinho, porque ele tinha desmontado, porque tem muito recheio, né? O recheio com morango acaba soltando um pouquinho de líquido. Mas olha como ficou bonitinho. E nada me abalaria, nem o bolo ter desmontado, nem nada. Mas ó, meu sogro deu um jeitinho, ficou bem bonitinho. E o que importa é estar gostoso. Esse aqui, o ovo, não é da delícia. Mas eu acho que não é da decoração. Tem que ser mais um pouquinho mais. Eu acho que era pra dar um Em nome de Jesus, Pai, nós queremos abençoar a vida da Bruna. Em teu nome nós
abençoamos a Bruna e declaramos sobre ela agora toda sorte de bênçãos. Que toda palavra de maldição proferida contra a tua vida, minha irmã, caia por terra em nome de Jesus. E para cada dia de vergonha que você viveu na tua vida, você receba dupla honra da parte do Senhor. E quem assim crê, diga amém, glorifique. Amém. Gente, chegamos no final de mais um vídeo, graças a Deus. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, né? Tentei gravar ali alguns momentos do aniversário da minha irmã, não deu pra gravar tudo, mas o que eu consegui, né, eu trouxe aqui pra vocês, porque eu sei que tem muita gente que tem curiosidade de saber como é a minha relação com a minha irmã, se a gente se dá bem, se não dá, o que que acontece. Graças a Deus, gente, a gente se dá muito bem. Nós não temos problema, o nosso único problema é a distância, né? Ela mora na Praia Grande, eu moro em Santos. Mas sempre que a gente pode, consegue, a gente tá junto. E é sempre muito gostoso, né? Então, assim, foi bom, foi legal eu ter editado esse vídeo agora, porque eu fui relembrando de alguns momentos, né? Muito especiais. O Alan filmou ali no momento da final do parabéns. Eu achei muito legal, achei tudo muito... Eu amei esse vlog, gente. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de conteúdo assim, coloque aqui embaixo, né, nos comentários, que aí eu trago mais coisas assim pra vocês. Porque quando eu comecei a gravar os vídeos pro canal, eu comecei gravando mais assim, rotina de limpeza, né, faxina, essas coisas. E com o passar do tempo, eu fui vendo que algumas varoas pediam, Dani, mostra um pouquinho mais da sua rotina, de como que é a realidade do seu dia a dia, né. E é isso que eu tenho tentado trazer para vocês, um pouquinho da minha realidade. Aí teve uma varo linda que até comentou lá no Instagram, foi aqui, eu não me lembro. Ela falou assim, Dani, parece que você é diferente no Instagram do que é aqui no YouTube. Lá no Instagram você é mais animada. Mas é porque assim, lá no Instagram são pequenos trechos, né, de stories, 15 segundos que a gente grava ali no momento de descontração. Aqui no YouTube é mais a realidade mesmo do dia a dia. E ninguém tá sorrindo todo tempo, né? Ninguém tá feliz todo tempo. A vida de todo mundo tem altos e baixos, né? Eu já trouxe muitos vídeos aqui pro canal de momentos difíceis que eu passei, né? Que foi quando eu enfrentei ali a situação com meu pai, que meu pai faleceu. Contei pra vocês um pouquinho da nossa história, né? Porque é isso que eu tenho tentado trazer aqui pro canal, né? A minha vulnerabilidade eu também trago aqui pra vocês, as minhas fraquezas, as minhas limitações. Porque eu acho que a gente acaba se identificando uma com a outra, né? Às vezes eu trago uma situação aqui pro canal e aí vocês colocam nos comentários, Dani, eu vivi isso, eu passei isso. E aí a gente vai se fortalecendo, né? Porque a alegria do Senhor é a nossa força. E pra meditação aqui do final do nosso vídeo, pra reflexão, eu quero compartilhar com vocês um texto que eu gosto demais, que tá em Isaías 61, versículo 7, que diz assim, ó. Em lugar da vergonha que sofreu, o meu povo receberá a porção dupla, e em vez da humilhação, ele se regozijará em sua herança, pois herdará a porção dupla em sua terra e terá alegria eterna. Aqui o Senhor promete ao seu povo uma recompensa maior, né? Uma dupla honra pela vergonha, pela afronta, pela humilhação que eles viveram no passado, que eles estavam passando. Então, assim, essa palavra a gente precisa ter guardada no nosso coração nos dias difíceis. Porque quando a gente está enfrentando dias difíceis, a gente não consegue enxergar muitas vezes uma luz no fim do túnel, né? Como diz o ditado. Mas a Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e que foram chamados segundo o seu propósito, né? Então, eu hoje, olhando para trás, eu percebo que tudo que eu vivi, até mesmo as situações mais difíceis, forjaram o meu coração. Porque assim, você pode ter o mundo inteiro, mas se você não for grato por aquilo que você tem, então você não tem satisfação naquilo. E quando a gente tem muito pouquinho, quando a gente vive a escassez, vive ali a dificuldade, quando o Senhor nos abençoa, o nosso coração é muito mais grato, sabe? Então é por isso que muitas vezes o Senhor nos permite viver situações para que o nosso coração seja quebrantado, seja refinado. A Bíblia diz que Deus não deita vinho novo em odre velho, sabe? Porque senão o vinho vai se perder. E o que é o vinho? O vinho é a alegria, né? A bênção do Senhor sobre a nossa vida. Não que o Senhor não vai nos abençoar, mas eu digo, sabe aquilo que você espera? Aquela mudança de vida?
aquele momento da virada que você aguarda tanto que aconteça na sua vida, ou enfim, algo da que você espera da parte de Deus, pois é, o Senhor, Ele primeiro nos prepara para receber esse vinho novo. Porque quando esse vinho novo chegar, o nosso odre vai estar preparado e a bênção não vai se perder, né? A gente vai saber usufruir, desfrutar. Quantas pessoas eu já vi no decorrer da caminhada, pessoas que buscaram algo da parte do Senhor, que clamaram, que pediram e o Senhor abençoou. E de repente aquele odre não estava preparado, acabou que perdeu a bênção mais lá na frente, porque acabou se afastando do Senhor. Você já viu aquelas pessoas que muitas vezes quando está na prova, está precisando de um emprego, ora, e aí Deus abre a porta, depois que Deus abre a porta, fala, ah, eu não vou para a igreja, eu não vou buscar o Senhor porque eu estou cansada, sabe? Então assim, e às vezes o Senhor, ele olha para nós com tanta misericórdia, que ele fala assim, não filha, ainda não está na hora de você receber isso, ainda não está na hora de você viver essa dupla honra, porque primeiro eu preciso te preparar, sabe? Eu preciso forjar, preparar o meu vaso para receber, né, aquilo que eu tenho para derramar. Eu espero que essa palavra tenha feito sentido para você, porque no resumir das coisas todas é que tudo que a gente vive, o Senhor, pela sua infinita misericórdia, faz com que contribua para o nosso bem. As lutas, as perdas, os sofrimentos, vai preparando o nosso coração, tornando a gente mais compassivo, faz com que a gente sinta maior compaixão pelo próximo, por aqueles que sofrem. Então assim, e a gente sabe que no Senhor o nosso sofrimento não é vão. Porque para cada dia de vergonha, a palavra nos diz aqui que o Senhor tem para nós dupla honra. Então se no dia de vergonha a gente busca o Senhor e se submete a Ele, sabe, a palavra nos diz isso, submeta-se a Deus, né? Porque no tempo certo Ele vai te exaltar. E a exaltação do Senhor não é uma exaltação humana, de pai, de exaltar de orgulho, mas é de trazer para você, né, essa dupla alegria pelos dias que você chorou, essa dupla honra pelos dias que você foi humilhado, sabe? Então espere com paciência no Senhor, porque na hora certa, né, a roda gira, como diz um hino aí, sabe? A Bíblia diz que tudo Deus faz belo, mas há o seu tempo. Há um tempo determinado para todas as coisas, é o que diz Eclesiastes. Tem o tempo de chorar, mas também tem o tempo de rir. Tem o tempo de guerra, mas também, para a honra e glória do nome de Jesus, tem o tempo de paz, sabe? E foi muito bom esse aniversário da minha irmã, porque a gente pôde ali relembrar algumas situações difíceis que a gente viveu no passado e que hoje foram superadas para a glória de Deus. E ainda tem muitas outras coisas para superar, porque a caminhada com Cristo é assim, a gente vai aprender, né? De fé em fé, de glória em glória, né? Mas o Senhor, ele começou uma obra em nós, ele começou uma obra na sua vida e ele é fiel para aperfeiçoá-la, ele é fiel para dar continuidade a essa obra. Basta que a gente, né, consagre ao Senhor a nossa vida, a nossa casa, os nossos caminhos, os nossos sonhos, né? É sempre muito melhor sonhar os sonhos de Deus. Os nossos sonhos são pequenos perto do que ele tem para nós. Amém, gente? Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo para as varoas, a paz do Senhor para os varões e até o próximo vídeo, se Deus quiser.